comes from Pico to share her experience with biodynamic farming. Sou Fátima do Pico e vou mostrar a minha horta. E realmente isto aqui é um castanheiro da minha horta. E este castanheiro é muito interessante, porque este castanheiro foi a causa de eu fazer a minha horta. E foi assim que tudo começou. Eu a tratar do meu pai e do meu irmão, que teve um acidente em 2017, e eu fiquei tão revoltada, que eu não achava sentido para a vida. Eu estava em casa da minha mãe a tratar deles, e este castanheiro começou a aparecer na minha mente. E vários dias, o que se passa, que nem sei, quero ir à quinta, está toda perdida. E o que aconteceu? Foi que eu fui lá e eu chegar, desci ao pé do castanheiro, vi aquele mato toda à volta dele, abracei-me ao castanheiro e chorei montes. E a seguir senti-me tão em paz e pensei que se tirasse aquelas ervas daninhas, talvez também esta revolta toda que estava aqui dentro, se calhar ia juntamente. E foi assim que eu comecei. Fiquei numa foice, todos os dias um bocadinho, e todos os dias ainda me sentia melhor. E eu todos os dias um bocadinho e todos os dias me sentia melhor. E fui vendo as coisas a crescer tudo. E portanto, e foi assim que tudo começou. E comecei a fazer vinho para. Portanto, conheci o Décio, que foi uma das pessoas que me ajudou muito também nisto, a respeito da construção, as camadas, isto. A Janete. Se não fosse a Janete, não daria hoje esta horta em Mandalas. Porque através dela conheci o Henrique e vi a exposição dele e vim ao workshop e fiquei apaixonadíssima pelos mandalas. E começámos a fazer as mandalas. A gente marcava no meio da mandala um ferro, uma corda, para ir seguindo e fazendo os desenhos na mandala. Aqui, este não se vê muito bem, que isto foi o primeiro. Mas aqui já se vê, portanto, nós tínhamos 6 nozes na corda e passávamos o alveão, metíamos o alveão e fazíamos o risco. Depois tirávamos o lado do canteiro, tornávamos a fazer outro risco. E foi assim que a gente fez o desenho. E abríamos assim a terra, tirávamos a terra para os lados. E depois de estar a terra toda tirada, eu metia uns ferros, metemos uns ferros, e uma rede, aqui vocês veem melhor. Vê-se os ferros e a rede. E pus assim troncos de lenha. Fomos pondo troncos. E depois de ter estes troncos, a gente punha o nosso incenso. Também troncos, o incenso, o sargaço. E a seguir é que punhamos a terra por cima. E ficava assim. As veredas, a terra, aqui já é as coisas roçadas que a gente roça e põe. Este foi através do teste que eu aprendi, que adorei, porque a gente não sabia como é que íamos cobrir as mandalas. E aquilo depois é só realmente abrir no sítio que a gente quer para meter as nossas plantas. E eu então ponho estas proteções por causa dos nossos passarinhos, porque eles gostam muito de estragar a cultura. Não se lembram que aqui depois ele vai dar sementes, mas pronto, eu ponho isto a proteger, até as plantas que eram maiores e eles já não chatearam. E vou pondo outra vez, novamente, camadas de terra por cima. E agora estamos já depois a terra a ficar mais escurinha. As minhas sementeiras são feitas assim e depois é que eu as planto lá. Aquela garrafa de água que eu tenho acolá, deu-me jeito porque as minhas plantinhas muitas vezes partiam assim pequeninas e eu furei com os pregos porque vi realmente na internet e a gente deita e não magoa as plantas e aí os aguadores têm sempre tendência a magoar as plantas e assim aqui é a nossa mandala, a nossa horta. Isso já existe, Fátima, já. Já existe. Aquela bananeira foi sozinha que ela cresceu. E a gente deixámos crescer. Há árvores lá à volta. E portanto, e já temos tido fruto. Já está a dar o seu fruto. E eu adoro este cantinho.
Fátima, roças nos acessos? Era isso que eu estava a perguntar. Sim, sim. É? Ok. Fazes é tudo com isso, roças dos acessos? Tudo que roço, ajunto. E é posto, é aqui, é no meio das árvores, é em tudo. Também vou pondo à volta das árvores também para ajudar. Mas vou pensando. E a terra não vai ser longe para os lados? Porque tem aquela rede que segura. Porque antes as nossas primeiras não tinham e desarmaram-se. Por isso agora já. Isto é uma das nossas inquilinas, que é uma joaninha dourada. Já vi duas, fiquei muito contente de ter já as joaninhas. Então não é um escaravelho, é porque ontem mostraram um igual e disse não, mas é este não se vê bem porque isto é... portanto, é uma joaninha dourada. É uma joaninha dourada. É. Porque o escaravelho é maior e é preto. Okay. E este é dourado. Mas a fotografia, não, se fosse não. Já a net, tinha dado? Eu acho que não, isso é o escaravelho japonês, dourado. Não é joaninha. Ai, que pena. Eu acho que não. Mas aquilo o que é que faz? Aquilo é uma praga para as ervas, pasto e não sei o quê, mas para as culturas não... Ah, pois não sei. Não. Não. Eu vi só duas. Não, mas não é. Não é mal. Isto aqui foi já a fotografia da Jéssica. Uhum. Aqui ela já viu os meus rabanetes deste ano. Aquela, a minha ferramenta é aquela que eu tenho na mão, que é aquela colherzinha. Que, portanto, o Décio também é que me mostrou e que eu comprei para fazer as minhas cultivanças e cavar e tudo. Olha, estão a ver a parede, fica, agora vê-se bem. Essa rede é uma rede de plástico. É de plástico? É, porque é uma rede que nunca, tanto, tão antes e antes, e ela não se perde. E é uma coisa barata e ficou, parece que é assim, parece de pedra, porque a terra vinha sai para fora e fica a pedrinha no coisa e fica. Aqui já é uma das minhas beterrabas do ano passado, este ano ainda não tenho, mas foi umas beterrabas enormes, que bastante. Isto é que eram os meus bateiros, também me deu uma doença e depois eu só botei com churume de consolda e uma coisinha de cinza, pouco, com a peneira, e eles recuperaram. Eu pensei que os iam perder, mas não, recuperaram. E aqui é os pimentões, que também tive o ano passado, e foi as minhas berinjelas do ano passado. Este ano ainda não tenho, mas... Já na semana passada descobri que eu preciso podar as berinjelas, nunca tinha podado. Olha, não sei, nunca podei as minhas. Podes ir deixar de um ano para o outro. Ah. Elas no segundo ano já não vêm junto com a primeira. Mas pode-se fazer isso. E normalmente puxa assim e começa a tirar aqueles negros, digamos assim, que assim, para ficar para ela só... ficar mais... Ok. Às vezes começa já assim neste tamanho a dar o meu berinjelo, isso é mal. Isto é o meu desidratador solar. Que é assim, aquela caixinha. Mas é que o mandaste fazer ou compraste? Não, eu fiz. Okay. Fizeste giro. Portanto, eu fiz em esferovite por dentro, meu marido fez por fora a madeira, para a gente poder andar e ele não se partir. E realmente, eu já sequei. Fica assim. Cascas de laranja. Tomateiros, tomates, foi então só os de cereja que eu sequei e umas passas de nespra, também fiz, ainda não fiz mais nada, mas resulta, é preciso ser os dias de bom tempo. Mas quando chove não há problema, está protegido. E como tem aqueles dois buracos, mesmo não fazendo sol, a gente toca e há calor dentro. Okay. Não arrefece, não aquece, mas se for que já esteja assim quase passada, já não há tanto problema. É preciso é aqueles primeiros dias realmente ser. Aquilo verde por baixo é tipo folhas de couve? Não, eu precisei de mais fino e pus um nylon para não. Isto aqui é o meu trator de galinhas. Portanto, fiz assim. Temos também em madeira, mas este é o maior que eu tenho. Vou andando com ele nas hortas para elas irem adubando e é tudo. E é tudo por agora. É assim, tens mais 15 minutos, podes te sentar, falar com os filhos. Isto foi as passas que eu fiz. Vocês. Eu acho que já mostrei. Sim, talvez já. Vocês já mostraram. Posso cheirar? Isso é um cheiro divino. É disto? É disto.
Mas... Uma dos grandes. Tem um cheirinho. Dos cerejas, mas madurinhos. Maravilhoso. Nunca dizia ver a tomar. Tem um cheirinho. E diga que é um cheiro de vinho. Para a gente apanhar qualquer coisinha. Queres sentar ali no banco de madeira?